participação está aqui. E o tema muito pertinente, eu sou professor de política internacional contemporânea na PUC São Paulo, é uma disciplina que eu adoro ministrar, mas eu vou seguir aqui um roteiro, né, que está vinculado organicamente com a minha dissertação de mestrado, né, que foi justamente sobre o projeto neoconservador, né, para o Oriente Médio, especificamente sobre o projeto de democratização, a tentativa de democratização em relação ao Iraque, né, e consequentemente, né, dentro do combo Afeganistão. Tá? Então, eu vou pegar essa linha, eu vou desenvolver essa linha, me valendo aí da derrota americana, né, a gente pode falar assim, acho que com clareza, da derrota americana no Afeganistão, para tentar entender o que que essa derrota revela, que é muito mais do que uma derrota pontual, ela revela a frustração de um projeto mais amplo, né, que foi concebido logo após o 11 de setembro, um projeto de reformulação, para não dizer, né, profunda revolução nas estruturas sociais, políticas, culturais do Oriente Médio, né, um projeto bastante ambicioso e que saiu de um núcleo específico dentro da direita americana, né, e que ninguém mais do que o Carlos Gustavo, que está aqui presente, sabe do que se trata. Ele é o grande especialista no Brasil no pensamento neoconservador, escreveu a sua dissertação de mestrado foi sobre o pensamento neoconservador em política externa e foi publicado em livro. Aliás, eu recomendo vivamente o livro do Carlos Poggio, né, que está aqui nos ouvindo. E eu acabei, né, desenvolvendo um pouco sobre o pensamento neoconservador no meu primeiro capítulo da dissertação. E depois eu fui justamente para como esse pensamento se projeta na direção do Oriente Médio e ganhou concretude após o 11 de setembro. Tá? Então, para as pessoas que não têm familiaridade exatamente o que significa esse grupo, né, que novamente é uma subcorrente dentro do movimento conservador americano, né, e que acabou se alojando dentro do Partido Republicano e se manifestando em alguns momentos na história da política externa dos Estados Unidos, mas principalmente no primeiro governo Bush, eu vou contar um pouquinho do que se trata esse movimento, esse grupo, e qual que é a visão desse grupo do ponto de vista para a política internacional e especificamente para o Oriente Médio, tá? E para aí a gente entender o que estava por trás do projeto de ocupação, mudança de regime no Afeganistão e também e principalmente o Iraque, tá? Então vamos lá, eu começo aqui colocando a seguinte questão, né? O que é, afinal das contas, o que são, né, os neoconservadores, né? Hoje é comum chamar qualquer um de neoconservador, né? Qualquer tentativa de reformular, repaginar, requentar o conservadorismo é entendido como neoconservador. Mas, né, dentro da literatura sobre a direita americana, a gente tem aqui um grupo específico, né, que é uma família ideológica que se desenvolve no seio da direita americana, principalmente nos anos 50 e 60. Né? Ela nasce, por incrível que pareça, né, parece um absurdo a gente pensar dessa forma, num grupo de judeus trotskistas, né, na Universidade de Nova York. Né? Então eram socialistas internacionalistas, críticos da visão nacionalista do Stalin, e principalmente por figuras, né, o grande fundador dessa corrente, né, o Irving Kristol, né, mas a gente tem outras figuras importantes, né, dessa corrente, como Norman Podhoretz, posteriormente Paul Wolfowitz, né, eu vou falar daqui a pouco do Bernard Lewis, né, e Eliot Cohen, Richard Perle, né, então tem uma série de autores associados a esse núcleo, né, que novamente nasce como uma esquerda trotskista. E eu já coloco aqui algo interessante que eles vão manter desse viés trotskista, né? Eles vão defender a ideia da expansão da revolução, né? Agora não mais da revolução socialista, mas a ideia de levar a revolução americana para outros lugares, tá? Então, esse componente internacionalista de você levar a experiência americana para outros lugares, ela vai se manter, né? Claro que o trotskismo diz respeito à experiência bolchevique da Revolução Russa, né? Mas eles vão manter esse viés fortemente internacionalista.
Na década de 50, a gente tem um debate intenso dentro do movimento conservador americano, tem o surgimento de uma figura central, né, que é o William Buckley, né, que ele vai criar, né, fundar um jornal que é o National Review. Esse jornal ele vai ser responsável, jornal não, uma revista, ele vai ser responsável por realizar basicamente a fusão de duas tendências dentro do movimento conservador, uma tendência libertária, uma tendência tradicionalista, né? E essa fusão vai dar um pouquinho daquilo que vai ser o mainstream da direita americana, né? Combinando aí um tradicionalismo no campo social e cultural, mas uma defesa intransigente da economia de mercado, de um liberalismo econômico, né? Essa síntese liberal-conservadora, né, está no, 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 digamos, na essência do projeto do William Buckley, né? E ele acabou se tornando uma espécie de gatekeeper do conservadorismo americano, né? Basicamente filtrando aquelas ideias mais, as correntes mais exóticas, né? E estabelecendo essa fusão entre uma corrente ideologicamente econômica liberal com elementos de um tradicionalismo no campo da cultura e no campo social. O movimento neoconservador ele vai se desenvolver à margem desse processo, ganha, digamos que, uma delimitação ideológica nos anos 60, principalmente durante o governo Johnson, né, na política da Great Society, né, então uma série de políticas sociais, que alavancaram, né, a ação do Estado na economia. Esse é o momento de virada importante, né, que a gente tem um delineamento do grupo neoconservador, tá? O Irving Kristol, que é, enfim, conhecido aí como fundador do movimento neoconservador americano, ele costumava dizer que os neoconservadores eram liberals mugged by reality, né? Então, liberais assaltados pela realidade. Eles mantêm muito dos componentes de um certo liberal, internacionalismo liberal, né? E principalmente no campo que mais nos interessa aqui hoje, de uma vertente wilsoniana, né? Que defende uma espécie de visão missionária da política externa americana, uma visão quase que quase não, né, que está na essência do Destino Manifesto, uma visão expansionista, a ideia de que os Estados Unidos deveria cumprir um papel especial na ordem internacional, ser não só o fiador, mas expandir na experiência americana para outros lugares, né? Então, no começo do século XX, a gente tem a figura que simboliza isso, que é o Woodrow Wilson. A política externa do Woodrow Wilson carrega esse elemento muito fortemente, mas aqui há uma divergência em relação há uma divergência no movimento em relação à tradição wilsoniana, justamente porque o Wilson previa essa expansão do liberalismo por meio de instituições multilaterais, né, e de um consenso, né, de um senso de legitimidade. Na visão dos neoconservadores, essa experiência americana deveria ser levada a cabo principalmente pela supremacia militar, pela força da política americana, né? E, se possível, unilateralmente. Então, há uma diferença, né? Os próprios há comentaristas que dizem que neoconservadores são wilsonianistas musculares, né? Defende a visão liberal internacionalista, mas muscular porque utilizando da supremacia militar americana para avançar essa agenda de expansão da democracia, né? E né, construção de uma ordem liberal. E ao mesmo tempo, esse grupo ele vai se opor a uma linha mais pragmática, eu diria realista, dentro do próprio Partido Republicano, né? Quem estudou um pouco do que foi a política externa do Nixon, né, assessorado ali pelo Kissinger, durante o período da distensão na Guerra Fria, sabe do que eu estou falando, né? A ideia de pensar equilíbrio de poder, realizando aproximação com a China, aproximação com a União Soviética, aquilo que o Kissinger chamou de diplomacia triangular, né? Então, a gente tem, né, uma posição contrária a essa visão realista de política externa, né, colocando no seu lugar uma visão mais moralizante da política internacional, tá? Então, um neoconservador nunca aprovaria uma aproximação com a União Soviética ou com a China,
tá? São vistos, inclusive, como polos morais contrários à democracia americana. Mas até o momento, os neoconservadores ainda representavam um grupo marginal dentro do Partido Republicano e consegue ter algum acesso ao governo. Durante a administração Reagan, na década de 80, alguns neoconservadores ocupam espaço dentro da administração Reagan, é o caso da Jean Kirkpatrick, é o caso do Richard Perle, mas isso não fez do Ronald, da administração Reagan, uma administração neoconservadora. Seria errado afirmar o Reagan como um neoconservador. Ele deu algum espaço para neoconservadores, o que não se foi suficiente para tornar a administração Reagan neoconservadora. Bom, acaba a Guerra Fria. E quando acaba a Guerra Fria, a gente tem o governo do Bush pai, tem um momento central, e a gente já começa a entrar aqui na questão do Oriente Médio, que é a Guerra do Golfo. Tá? A Guerra do Golfo foi também um ponto decisivo, né? Porque parte desses neoconservadores vão defender a guerra, né, contra o Iraque, quando o Iraque invade o Kuwait, no entanto, não defende o desfecho que essa guerra teve, né? A ideia dos neoconservadores é que a guerra não poderia terminar com justamente com a expulsão dos iraquianos do Kuwait. Já que os americanos entraram na guerra, diziam os neoconservadores, eles deveriam ir até as últimas consequências, deveriam ocupar o Iraque, mudar o regime, impor ali uma democracia, derrubar o Saddam Hussein e, consequentemente, seu partido nacionalista árabe, né, o partido Ba'ath. Tá? Então, eles discordam do desfecho, né, que é um desfecho de guerra limitada, e defendiam que já era o momento de aproveitar aquele ensejo para ir até as últimas consequências com aquela guerra. Então, o Bush pai também não vai dar muito espaço para essas ideias, né, neoconservadoras mais radicais, no sentido de, né, promover, de entender que o Iraque deveria, né, se tornar parte de um projeto democrático. Né, projeto democrático levado a cabo pela supremacia militar americana. Né, isso não aconteceu, né, para frustração dos neoconservadores. Tá, aí vem a era também. É importante, era Clinton, né? É um período também em que o liberal internacionalismo está na ordem do dia, mas não da forma como os neoconservadores, né, entendiam correta, né? Porque o liberal internacionalismo dos democratas, aqui representado pelo Clinton, previa, né, uma espécie de institucionalização, de promover intervenções mais, né, prezando por certos consensos internacionais, utilizando os mecanismos multilaterais para que essas intervenções fossem realizadas. Tá? E é durante os anos 90 que eu, na minha pesquisa, acabei me deparando com um artigo do Crystal, do fundador do movimento neoconservador, em que ele faz uma resenha do filme que tinha acabado de ser lançado, o Independence Day, né, que conta a história de alienígenas que tentam destruir os Estados Unidos, né, e tem uma reação contra a invasão alienígena. Ele faz a resenha, etc., e termina o texto da seguinte forma: onde estão os nossos alienígenas quando mais precisamos dele? Tá? Ou seja, ele estava lamentando, o Irving Kristol, a ausência de um inimigo contra o qual os Estados Unidos, se posicionasse de forma enfática e que justificasse a projeção imperial dos Estados Unidos, né, e uma política que no qual essa projeção se traduzisse justamente na ideia da exportação de valores democráticos americanos, né? Então, é interessante, né, como ele termina dizendo assim, quase que nostálgico da Guerra Fria, nostálgico daquela ideia, né, que o Reagan dizia, né, do Império do Mal, contra o qual ele podia definir a política externa americana como um polo justamente de exportação de valores e ideias e regimes democráticos, né? Então, esse é um ponto interessante, né? Porque depois os aliens vêm, né? Vamos chamar assim, né? Quando acontece o 11 de setembro, aquele inimigo que os neoconservadores tanto procuravam para, né, projetar uma política imperial, né, em que
os valores liberais, né, fossem impostos unilateralmente, isso vai acontecer posteriormente, a partir do 11 de setembro. Mas antes disso, a gente tem o governo Bush Filho. E eu acho que é importante a gente lembrar da eleição do governo Bush Filho, né? Aquela eleição, durante a candidatura, o Bush Filho, se colocou contra a política externa do Clinton por ela ser intervencionista demais e defendia um retorno de uma certa política externa mais pragmática e comedida, bem numa linha mais tradicional de um certo realismo do Partido Republicano, né? Alguns até chamavam, acho que até exageradamente, de isolacionismo, mas a posição do Bush Filho é, né, a gente vai tirar tropas americanas que estão na Europa, que estão nos Balcãs, a gente não vai utilizar mais as nossas forças armadas para fazer state building, né, construção de estados, né, com projetos, né, como o Clinton, digamos, de certa forma, afirmou, né, projetos liberais, né? As nossas forças armadas vão basicamente servir para a defesa nacional, né, e regiões onde não estão vinculados estrategicamente com os interesses nacionais americanos, a gente não vai participar de nenhuma outra aventura, né? E quando ele é eleito com esse discurso mais realista, né, vamos chamar assim, um pouco mais pragmático, comedido no campo da política externa, os primeiros passos do Bush Filho, se a gente lembrar muito bem, foi justamente de estabelecer, né, ele quis restaurar, não sei se vocês se lembram, aquele projeto do Ronald Reagan, que era o projeto Guerra nas Estrelas, né, em que a ideia central desse projeto era estabelecer um escudo antimísseis contra a União Soviética. A primeira medida do Bush Filho é justamente restaurar esse projeto, né? Porque a ideia de ameaça nesse momento para os Estados Unidos era China e Rússia, fundamentalmente, né? Então, ao mesmo tempo, o Bush vai decidir não fazer parte do protocolo de Quioto, né? Então, o mundo dizia: olha, o Bush está de costas viradas para o mundo, tá? E a posição dele era uma posição de não tomar parte nessas grandes questões internacionais, regimes internacionais, foros multilaterais, vão cuidar do interesse americano, interesse estratégico e tudo mais. Isso até o 11 de setembro, tá? O 11 de setembro promove um ponto de virada de 180 graus na política externa americana e vai propiciar a ascensão de uma coalizão neoconservadora que vai se hospedar no governo e que vai conduzir a política externa dos Estados Unidos, né, desde então, tá? Esse grupo já vinha publicando, né? Tem um think tank que eu estudei durante a minha pesquisa de mestrado, que é o American Enterprise Institute, né? E havia um outro instituto que se chamava, ele foi depois, ele não existe mais, ele logo depois da guerra do Iraque ele foi desativado, que chamava Project for a New American Century, né? Que seria algo como projeto para o americano, né? Esses dois órgãos eram, né, digamos, aqueles que produziam ideias, né, projetos neoconservadores. E eles vão sair do papel, esses projetos vão sair do papel e se materializar na política externa americana logo após o 11 de setembro, né? Então, retornando ao que o Crystal dizia, aquele alien que ele estava procurando no filme Independence Day apareceu, né? O inimigo, né, para se chamar de, para os Estados Unidos chamar de seu, apareceu justamente no 11 de setembro, e aí a gente tem a Guerra ao Terror, tá? E a Guerra ao Terror vai novamente levar o momento neoconservador na política externa, né? Algumas pessoas, de forma apressada, acabam interpretando os dois governos Bush Filho como neoconservador, mas o momento em que realmente quem estava à frente, né, na formulação da política externa americana como neoconservador foi só a primeira administração, né? Tem resquícios de neoconservadorismo na segunda administração, mas quem assumiu mesmo o controle da política externa americana foi dos Estados Unidos foi na primeira administração Bush. Tá? E aí a gente tem um projeto neoconservador justamente para o Oriente Médio, ou seja, a ideia seria, né, combater o terror, né? Aliás, eu acho essa ideia absolutamente esdrúxula de você estabelecer uma guerra contra o terror, né? O terrorismo, todos nós sabemos, é uma tática de guerra irregular, né? Então, você
estabelece algo absolutamente vago quando elege como inimigo o terror, o terrorismo, né? O terrorismo, como disse, é uma tática, né? E não um ator. Enfim, né? Talvez por questões retóricas, né? De opinião pública, né? Mas, enfim, do ponto de vista de doutrina para política externa, não faz muito sentido você falar, se tratar de guerra ao terror. Mas, enfim, havia um projeto aqui, né, fortemente vinculado à, olha só, modernização do Oriente Médio. Uma das formas de combater o terrorismo seria promover uma profunda modernização econômica, política, cultural no Oriente Médio, tá? Então, havia inclusive um atrelamento, né, do islamismo com as origens do terrorismo nesse momento, né? Então, era necessário, né, promover ali educação secular, né? Então, a ideia de modernização liberal estava na, digamos, na ordem do dia para esse grupo neoconservador, né? E modernização em todos os sentidos, na política, na sociedade, nos costumes, né? É como se aquela região ainda estivesse num período paleozoico, né, pré-moderno, e os Estados Unidos tivesse a missão de levar, uma espécie de missão civilizatória, de levar para aquela região um projeto verdadeiramente modernizador. Tá? Eles tinham, inclusive, citavam, alguns neoconservadores citavam o exemplo da Turquia. Né? A Turquia era um país, né, digamos, é um país de maioria muçulmana, mas era um estado confessional, né, durante o período otomano, e houve a figura do da Turquia. E eles acreditavam que era necessário diversos Kemais Atatürks para modernizar os outros países, né? Então, modernização significava aqui uma modernização à imagem e semelhança do Ocidente, né? E principalmente à imagem e semelhança da democracia americana. Né? Então, assim, a gente tem dois projetos aqui, que é a intervenção, a guerra contra o Afeganistão e principalmente a guerra contra o Iraque, que estava na ordem do dia desse projeto de trazer, né, a modernidade para a região. Um dos mais importantes autores neoconservadores que escreve sobre o Oriente Médio é justamente o Bernard Lewis, tá? Ele tem diversos livros. Um dos mais importantes e influentes no círculo neoconservador é um livro que se chama What Went Wrong in Middle East, né? O que que deu errado no Oriente Médio? E ele vai dizer que, né, os países árabes tinham uma cultura avançada, inclusive tecnologicamente falando, até basicamente o século XIV, né? Século XIV e XV, o Ocidente começou a ultrapassar culturalmente o Oriente Médio e os países árabes e islâmicos ficaram para trás, tá? E ele dava a entender, né, que o Oriente Médio, para, né, evitar esses movimentos radicais, fundamentalistas, precisava de um choque de modernização, tá? Então, esse projeto é um projeto, inclusive, de caráter revolucionário, que não tem nada de conservador, né? O conservador é muito cético em relação à possibilidade de um país, né, levar a democracia e isso ser exportado de cima para baixo. O conservador acredita que o processo de transformação acontece dentro do tempo, né, de baixo para cima, de forma espontânea, não uma obra de engenharia social, como, né, os neoconservadores pretendiam. E olha que interessante, os neoconservadores utilizavam como exemplo a ocupação e a democratização da Alemanha e do Japão. Eu li diversos textos neoconservadores que diziam: olha, o Alemanha nazista e o Japão, né, do eixo, eram países inimigos dos Estados Unidos, ambos eram tinamias. E o que que aconteceu? Os Estados Unidos ocuparam, mudaram o regime desses países. E eles passaram a ser importantes aliados americanos no pós-Segunda Guerra. Se isso funcionou com a Alemanha e com o Japão, por que não funcionaria com Afeganistão e com o Iraque, tá? E o Iraque, esse discurso, ele foi muito mais importante, até eu diria, que do Afeganistão, né? Porque o Iraque, a proposta era que ele fosse uma espécie de vitrine do Oriente Médio, uma vitrine de secularização, de democracia para o Oriente Médio, que produziria uma espécie de efeito cíclico, né? Eles falavam de spillovers democráticos, que aquilo contaminaria toda a região. E a gente sabe, né, o que que aconteceu
no Iraque, e a gente sabe o que aconteceu, né, agora com mais clareza, ainda mais do que nunca, no Afeganistão. Tá? Então, no caso do Iraque, eles invadiram, fizeram uma guerra convencional contra o Iraque, conseguiram derrotar as forças armadas regulares do Iraque, e assim que ocuparam o território iraquiano, começou uma guerra irregular de guerrilha. Tá? E aí, o número de atentados terroristas contra os americanos, contra a ocupação americana, aumentou enormemente. Né? A mesma coisa no Afeganistão. Né? Os Estados Unidos conseguiu, com rapidez, desalojar o Talibã já nos primeiros meses de guerra de Cabul. Né? Eles foram afastados ali para a fronteira com o Paquistão, para o Waziristão, né? E ali ficaram travando uma guerra perpétua, né? Durante essas 2 últimas décadas, mas com um governo, né? Vamos chamar assim, que seria responsável por fazer essa transição democrática, por modernizar também o Afeganistão. Tá? E aí está o problema central, né? Enfim, que tem um outro autor que eu, na minha disciplina de segurança internacional, eu costumo utilizar bastante, que é o Robert Pape, que vai denunciar esse projeto. O Robert Pape é professor da Universidade de Chicago, escreveu um livro chamado Dying to Win, que é Morrer para Ganhar. E nesse livro ele estuda todos os atentados terroristas, né, que foram realizados da década de 80 até o momento que ele escreve o livro, que é 2005, né? Ele vai dizer, olha, as origens do terrorismo não tem nada a ver, né, com o fundamentalismo islâmico. A gente tem terrorismo, inclusive suicida, sendo realizado por budistas, por ateus marxistas. Você pega o PKK na Turquia, é um grupo ateu marxista, leninista, né? Você pega um grupo budista como os Tigres do Tamil, no Sri Lanka. Você tem grupos que são católicos realizando atentados terroristas. Então não existe uma raiz intrínseca do terrorismo com o islamismo, com atraso civilizacional ou com falta de modernidade. Ele vai dizer, o que há em comum em todos os atentados terroristas suicidas é a ocupação, né? Depois ele até escreve um texto para Foreign Policy, chama It's the Occupation, Stupid, né? Enquanto se acusa as raízes do terrorismo de serem o fundamentalismo islâmico, na verdade, o que está por trás de boa parte, né, ele faz a conta, né, ele faz uma análise de todos os atentados terroristas dos anos 80 para cá, mas o que há em comum em todos eles é que há um grupo que reivindica para si, né, justamente o controle daquele território, e se há uma potência estrangeira, um grupo estrangeiro que ocupa, ele vai travar contra esse grupo uma guerra irregular, uma guerra assimétrica, né? E um dos métodos de guerra assimétrica é o terrorismo. Tá? Então, o que que vai acontecer com a ocupação dos Estados Unidos no Iraque e no Afeganistão? Que eles vão conseguir vencer com facilidade as forças armadas regulares, né? Mas no momento que ocupam o território, eles vão se tornar vítima de atentados e mais atentados terroristas. Tá? Então, a gente sabe que os americanos, né, conseguiram vencer, né, boa parte das guerras regulares, convencionais, a qual ele entrou. Né? Se a gente pega da Primeira Guerra, não, né, vou ficar só no século XX, da Primeira Guerra para cá, né, os Estados Unidos, né, estiveram pelo menos no grupo que venceu a maior parte dessas guerras. E agora, quando entra em guerra irregular, né, a situação muda de tom, né? Não à toa que se repetiu tanto a imagem dos Estados Unidos saindo de Saigon com os Estados Unidos saindo de Cabul, né? Porque há um problema muito sério dos americanos enfrentar guerra irregular, tá? Hoje mesmo, no Twitter do Ian Bremmer, um cara, né, que é um consultor, né, da Eurásia, né, uma figura que está aí, né, discutindo política internacional o tempo todo, ele colocou um dado interessante, né, que de todo o gasto americano no Afeganistão, 99,5% foi gasto militar, tá? Então, você está gastando com um aparelho de violência, né? É aquilo que o Vietnã ensinou, que ao invés de gastar com gasto militar, você deve buscar conquistar hearts and minds, né, que eles diziam, né? Você tem que buscar o consentimento, né? E isso em momento nenhum os Estados Unidos estabeleceu como prioridade no Afeganistão, né? Os gastos foram fundamentalmente, quase que exclusivamente militares, né? Parece que não aprendeu nada com a guerra justamente do Vietnã, que era até então,
né, a maior vergonha que os americanos haviam passado, né, do ponto de vista militar. E agora a gente tem a participação dos Estados Unidos em 2 décadas no Afeganistão, repetindo justamente os mesmos erros. Tá? Então, a gente tem aqui, né, digamos que depois da decisão do governo Obama de retirar as tropas americanas do Iraque, a gente já tem a primeira etapa da falência, do fracasso desse projeto neoconservador, e a gente está assistindo agora a segunda etapa do fracasso desse projeto neoconservador, que é justamente os Estados Unidos se retirando do Afeganistão, entregando o Afeganistão ao Talibã, razão pela qual eles entraram no Afeganistão, para desalojar o Talibã e para modernizar, democratizar, trazer as luzes, né, para esses bandos, né, na visão deles, obviamente, reproduzindo a narrativa deles, né, para essas pessoas atrasadas, né, que estão em outra era, né, a gente vai trazer a modernidade. E deu justamente no que deu. Tá? Eu fico por aqui, Também eu concordo com o David que é interessante aquela resgate da trajetória histórica da política internacional dos Estados Unidos. Realmente me parece que a política norte-americana é marcada desde a Revolução, desde a fundação dos Estados Unidos, por duas grandes linhas. Uma que é a linha nacionalista, a doutrina Monroe, América aos americanos, que funciona do longo secolo 1800, mas que já vem mudada, muda no final do secolo 800, com a guerra hispano-americana de 1898, que realmente, a meu ver, é um marco interessante para entender a raiz dessa nova política voltada mais para um imperialismo, como falou também muito bem David, que depois se encontra naquele que é a política de Wilson e dos Estados Unidos na Primeira Guerra Mundial e depois na Segunda Guerra Mundial. Wilsonismo que a cada vez fica mais muscular, mais forte, que coloca de lado a questão da resolução pacífica para realmente pensar também a intervenção militar. E isso me parece que é bem claro a partir da Segunda Guerra Mundial. E concordo que os Estados Unidos não aprenderam a lição. E talvez eu diria que não aprenderam uma lição do Vietnã, mas antes eles não aprenderam a lição daquela que foi uma boa ocupação na Europa. Se a gente faz uma comparação entre a ocupação no final da Segunda Guerra Mundial, e de forma específica a ocupação da Itália, e as ocupações Vietnã, as ocupações no Oriente Médio, Iraque e Afeganistão, realmente pode observar, embora com as diferenças históricas, ideológicas, políticas, é claro, geopolítica dos continentes e das conjunturas diferentes, pode observar realmente uma dificuldade de aprender a lição. Foi uma das primeiras coisas que realmente eu pensei quando, alguns dias atrás, fazer uma comparação entre o que foi a ocupação, da Itália, em 1943 até 1948, e que foram depois as ocupações, até a última ocupação, de 2001 até 2021, no Afeganistão. E concordo com David,
que, se a gente vai fazer esta comparação, pode observar de forma bem interessante que, no caso da ocupação italiana do sul da Itália, entre 43 e 48, você tem um problema que foi bem colocado, e que, de uma certa forma, um problema fundamental da própria, podemos dizer, da forma que os Estados Unidos eles tentam de ver e entender o mundo a partir da, pelo menos, do final do 1800. A geopolítica norte-americana pensa o processo de modernização associado a valores liberais democráticos como um processo homogêneo, sem levar em conta as diferenciações específicas de cada país, de cada cultura, de cada organização social, política e religiosa. Isso me parece um limite que é já presente na ocupação da Itália, e que se reflete também nos documentos dos serviços secretos americanos, que foram depois liberados a partir da administração Clinton, na década de 90, e que mostram um pouco assim um aparelho secreto e militar norte-americano que fica bastante maravilhado com uma reconstrução partidária na Itália, que para eles seria algo impossível, já que a Itália nunca experimentou a democracia multipartidária, saiu do fascismo, então um país que não havia digamos assim, uma base para poder já se adaptar a um processo liberal democrático. Eles ficaram bastante surpresos disso. Mas isso, volto a dizer, porque existe um problema fundamental, a geopolítica norte-americana, além das diferentes administrações, é voltada para pensar de forma macropolítica por grandes continentes, por grandes áreas, e sem fazer as diferenciações necessárias entre as diferentes, os diferentes países que estão naquela área. E me parece que esse é um erro que foi feito, como o David destacou muito bem, uma vez que vai se reproduzindo uma tipologia de ocupação militar parecida, sem considerar as diferentes situações que você vai ter. É só fazer realmente uma comparação entre Vietnã, Iraque e Afeganistão para ver que existem linhas comuns de erro, erradas, que não deram certo nessas ocupações. Então, concordo sobre a ideia que reproduzir foi a reprodução de um erro, que inclusive é um bom argumento para explicar por que nesta ocupação do Afeganistão foi a administração Trump e depois a administração Biden mostraram todas as falhas dessa ocupação nos últimos 20 anos. Porque realmente a pergunta poderia ser, é uma pergunta que foi colocada para muitos analistas, mas também para pessoas comuns que não têm um grande conhecimento das políticas, da política externa norte-americana. Como seria possível, é a pergunta, que um país, uma grande potência imperialista, que já fez muitas ocupações
que já está acostumada a, mais ou menos, a partir da Segunda Guerra Mundial, a fazer ocupações, a planejar, que tem grandes centros de planejamento estratégico e geopolítico de nível global e mundial, como seria possível que eles resolveram rapidamente dizer que precisava retirar o exército e recuar? Como foi possível? Me parece que os argumentos que o David foi colocou realmente podem dar uma explicação disso numa perspectiva histórica, que é uma perspectiva histórica de longo e médio prazo, e não apenas uma perspectiva voltada para o curto prazo, de tentar de entender por que isso aconteceu agora. E parece que o que o David argumenta é que existe uma raiz nas ocupações anteriores e que o Vietnã se torna um marco muito importante para tentar de entender um tipo de ocupação que, na hora, não deu certo. Aquela ocupação militarista é que não está dando certo, não deu certo nestes últimos 20 anos. A meu ver, isso também tem um fator, volto a dizer, de uma teoria, geopolítica voltada para pensar de forma macro, por grandes áreas, a Europa, a Ásia, o Médio Oriente, os países árabes, que, a meu ver, sempre foi um limite, um problema da geopolítica norte-americana, e que levou ele a fracassar no Vietnã, uma vez que quis impor um processo de modernização que não era compatível com as especificidades daquela área. Foi feito o mesmo erro também nos países do Médio Oriente, a partir já da década de 90 e de forma mais específica nas últimas décadas, de 2001 até hoje. Parece, então, isso é um elemento interessante para refletir, tentar de dar uma explicação do que está acontecendo a partir de uma perspectiva teórica e analítica que tenta também de colocar, de fazer de resgatar uma trajetória histórica das ocupações norte-americanas a partir, pelo menos, da Segunda Guerra Mundial. E nesse caso aqui, da Segunda Guerra Mundial, nós temos uma diferença qualitativa e quantitativa com as últimas ocupações. Se nós vamos analisar a ocupação do sul da Itália, embora numa conjuntura marcada também, claro, diferente, também pelo anticomunismo da época, você tem uma ocupação que, a meu ver, de uma certa forma deu certo. Porque, além da ocupação militar, você tem uma capacidade, uma sensibilidade dos órgãos norte-americanos que administraram o sul da Itália entre 43 e 48, junto com as administrações locais, você tem um processo de reconstrução do aparelho industrial e também um processo de reconstrução ou construção da democracia partidária que vai dar certo. Tanto que a imagem que a gente tem dos americanos saindo da ocupação italiana, que vai ser até 1948, então, 2 anos depois que a Itália já vira república e já temos as primeiras eleições, você tem, entre 46 e 48, um processo de afastamento gradual, de saída gradual,
até você sair. E esta saída é totalmente diferente daquela imagem que a gente está, que hoje nós estamos vendo nos jornais, nos vídeos, e que o David acabou de dizer, o fracasso dos americanos saindo, e também quase a impotência, é o fracasso de sair de uma ocupação de 20 anos que não deu certo, e que, inclusive, foi uma ocupação de prevalência militar. A diferença da ocupação da Itália entre 43 e 48, que foi uma ocupação militar, mas também com um bom governo administrativo, político e econômico desta transição. E concordo com a teoria que foi apresentada, que o terror e o terrorismo não são os argumentos que possam justificar a ocupação. Porque sempre teve e haverá terror e terrorismo de qualquer lado. Já isso estava claro na ocupação da Itália, uma vez que o exército norte-americano de ocupação teve que lidar com o terrorismo monárquico e o terrorismo fascista. Explosões de bombas, se eu pensar na cidade de Nápoles, no sul da Itália, por exemplo, com o terrorismo monárquico, contra a transição para a República. Teve que lidar com isso. E também, então, é interessante, concordo, dizer que, justamente, não existe nenhuma conexão necessária e lógica, e digamos assim, mecanicista entre o Islã, o fundamentalismo e o terrorismo. Esta leitura aqui é uma leitura muito ideológica, foi utilizada justamente nos ambientes neocons, conservadores, para alimentar e para justificar a guerra ao terror, que é um propósito realmente absurdo, é um objetivo absurdo e muito vago, concordo totalmente sobre isso, porque o próprio Islã, pelo menos, não quero nem, digamos assim, voltar atrás, seria interessante já voltar às leituras de Brodel sobre o Islã e sobre a sua convivência com as outras culturas dentro do Mediterrâneo, para ver que a relação entre Islã e catolicismo e outros povos foi uma relação ao longo de centenas de anos que teve momentos de paz, de troca, mas também momentos de guerra. Então, que não justificaria uma associação do Islã a uma categoria de terrorismo. Então, o Islã se apresenta a partir da década de 50, depois da Segunda Guerra Mundial, marcado por processos de modernização nacionalista, associado a grandes lideranças. Se eu pensar no Egito, nos países do Egito, Tunísia, os países, digamos assim, da área mediterrânea, daquele que se fala o vizinho Oriente, e que mais tiveram troca com a Europa, mas, ao mesmo tempo, é só pensar também a leitura do Islã em todos os países que pertencem, que compartilham este modelo religioso e político de organização da sociedade. Então, sem dúvida, me parece esse também um elemento muito interessante para tentar de entender porque a guerra contra um suposto terrorismo que justificaria a ocupação realmente fracassou. E que talvez já na origem desta guerra havia, de uma certa forma, uma chance muito forte
de fracasso. Tanto que alguns analistas, inclusive analistas norte-americanos, argumentam que os Estados Unidos nem deveriam ter iniciado a guerra, a ocupação, depois de 2001. Então, me parece interessante esta ideia de afastar o Islã, o fundamentalismo e o terrorismo, por ser eles três conceitos totalmente diferentes, que só em algumas circunstâncias vão se associando. Vou fazer outro exemplo também, que acho interessante. A estratégia do terror, ela é uma estratégia que marca a década de 70, por exemplo. Se a gente pensar na Europa, na década de 70, é marcada pela estratégia do terror-terrorismo. E esse terror-terrorismo, ele vem de vários lugares. Extrema-direita, neofascismo, esquerda extrema, o próprio Estado democrático cria e alimenta a estratégia da tensão, do medo e do terror. Então, me parece que o argumento que foi utilizado com base naquele estudo de 2005, pelo colega David, mi pare che sia un argomento molto, molto interessante a tentare di desconstruire un po' questa relazione ideologica entre occupazione, entre década di 90, ultime decadi, as várias administrações norte-americanas, inclusive aquelas que não se colocariam dentro de uma perspectiva totalmente neoconservadora, mas mais liberal e aberta a um multilateralismo, a uma política multilateral, me parece que essa é uma leitura interessante, porque mostra justamente como foi armada esta estratégia do pressuposto inimigo terrorista associada ao Islã, ao fundamentalismo religioso, a cada vez criando um novo inimigo que precisa combater, de prevalência com as armas e não com uma boa administração, uma boa política, como foi feita, de uma certa forma, quando teve a ocupação da Itália, por exemplo. Então, realmente, se nós vamos fazer um resgate pouco das formas, das várias ocupações, realmente podemos ter uma boa ideia e também podemos, então, realmente acompanhar esta mudança quantitativa e qualitativa das ocupações norte-americanas. Isso poderia ajudar realmente a dar uma resposta àquela que é a questão, o fracasso da democracia e também entender por que, a meu ver, tem um elemento interessante nesta ocupação norte-americana. Também pode ser um elemento, podemos pensar numa análise comparativa. Nesse caso aqui, eu não sou um especialista, mas uma coisa que eu reparei, no caso do Afeganistão, a falta de um exército nacional adequado. Como que foi possível isso? Em 20 anos, não conseguir, digamos assim, apoiar a criação de um exército nacional com o mínimo de treino, equipamento. Nós temos aquelas imagens dos talibãs entrando com muita facilidade na cidade de Cabul. Isso, a meu ver, não é muito... quer dizer, vai um pouco contra o que foram as ocupações anteriores. Por exemplo, no caso da Itália, você tem a ocupação entre 43 e 45. Embora o exército italiano
bem realmente destruído, atropelado na Segunda Guerra Mundial, você tem uma reconstituição rápida, pelo menos de um núcleo central do exército italiano dentro da própria ocupação norte-americana. Então, eu me pergunto como isso realmente não aconteceu em 20 anos, de forma nenhuma. Mas me pergunto assim, de forma muito assim, ingênua, como um cara que não conhece muito isso. Realmente, isso, a meu ver, pode ser um elemento interessante para alimentar o que foi argumentado pelo David, realmente de um fracasso da ocupação norte-americana nos últimos 20 anos nos países árabes, mas em forma específica no Afeganistão. Realmente, isso me parece um elemento que, pelo menos, então, chamou a minha atenção, quer dizer, realmente, por como que o exército se desmoronou diante o avanço dos talibãs, sem opor um mínimo de resistência. Isso me parece algo muito sério, que pode realmente nos ajudar a pensar as dimensões deste fracasso. Eu termino por aqui. São reflexões assim espalhadas que ando fazendo nos últimos dias, tentando um pouco de conectar também as peças do que eu conheço um pouco sobre a política norte-americana, também a sua ocupação da Itália na Segunda Guerra Mundial. E me parece que os argumentos utilizados da David são argumentos que realmente merecem uma reflexão muito, muito profunda, porque ele coloca, eu acho, a questão central de forma bem interessante, bem profunda. Termino por aqui e passo a palavra ao colega Augusto para fazer as suas considerações e depois vamos abrir o debate, porque acho que esse é um momento muito interessante dessa nossa conversa. Uma ótima, excelente exposição, muito didática, com toda essa remontagem, essa recuperação dessas linhas, né, dessas correntes de pensamento, até confluir para o momento atual. Muito bem, eu sou de uma geração, acho que anterior, do Fábio Gentili e do professor Davi, que quase foi meu aluno, né, da primeira turma da Unesp de Franca. Eu vou me ater a um texto de um sociólogo brasileiro chamado Herbert de Souza, o Betinho. Ele tem um pequeno livro finíssimo da editora do Rio de Petrópolis, né? Próximo de Petrópolis, que tem como título Como se faz uma análise de conjuntura, né? E é da editora que publicou o livro e não reproduziu. Eu uso esse livro, né, nos meus cursos, porque eu dei aula de Itália, análise de conjuntura, né, temas atuais, né, da atualidade de relações internacionais. Muito bem, em primeiro lugar, quando se faz uma análise de conjuntura, nós temos que pensar o quê? No cenário. Quando nós pensamos no cenário, o Afeganistão é um país que fica entre a Ásia e o Oriente Médio, mais país asiático do que do Oriente Médio. É um país do tamanho dele de 652 mil quilômetros quadrados, um mínimo
O país é minúsculo, né? Acho que o estado do Ceará é menor, né? É menor do que o estado do Ceará. E tem por volta de 32 milhões de habitantes, e hoje em dia, porque é uma região muito desértica, e registra baixíssimos índices de chuva, temos 18 milhões de pessoas que vivem nessa situação de deslocamento, de migração, de falta de água. Isso foi divulgado na Globo News. Globo News é a minha referência, o jornalista pontual. Porque eu estou me atendo mais às notícias. Quando eu estou aqui falando de análise de conjuntura, eu estou falando do momento, né? Então, o cenário é esse. Quando nós pensamos no Afeganistão, nós pensamos no quê? Etnias. Os Puchus, que são 42%, né? E nós temos 30% de Tajiques, 10% de Hazaras, 8% de Uzbeques, 3% de Turcomanos, 2% de Beliches. E depois nós temos Nuristanes, Pachai, né? Kirquizes, né? E são por volta desse total de 5%. Então, nós temos aqui um país que fica, a fronteira dele tem 72 quilômetros de fronteira, 80, com a China, uma língua, assim. Depois nós temos o Tajiquistão, nós temos o Uzbequistão, né? E aí depois nós temos o Turcomenistão. Nós temos aí a questão dos turcomanos, né, que ainda vive 3%, e temos duas ali idiomas, porque aí nós temos os pachus, né, nós temos o dari, né, e temos também os pachus, né, que é a língua utilizada, que é o árabe, né, falado ali com tendências persas ou tendências de outras localidades, que é o caso do Dari. Muito bem, é um país que é um Estado tampão. Mas eu quero deixar bem claro, não existe a ideia de Estado-nação. Quem diz isso é um repórter brasileiro que esteve por três vezes convivendo ali, né, convivendo com os talibãs, né, no Afeganistão, e saiu essa matéria no DW, que é um jornal eletrônico de origem alemão, né, o DW. O que eles dizem? Eles dizem que ele viveu lá e diz, não existe a ideia de Estado. O que existe ali é clãs, tribos e etnias. Tudo bem? E acordos. Há muitos acordos. Quando o Fábio perguntou como é que o exército se dissolveu, eu já vi um acordo com os talibãs desde fevereiro do ano passado, fechado com o ex-presidente Donald Trump, em que haveria passagem para os talibãs do quê? Do domínio, né? do Afeganistão. Tudo bem? Então, havia já um acordo que vai resistir. A resistência de o quê? De 2, 3 meses? É isso que os norte-americanos esperavam. Esperavam o quê? Que houvesse uma resistência de alguns meses para eles prepararem o quê? Que eles preparassem a saída. E isso não deu tempo, por quê? Porque foram entregues imediatamente a arma, porque existe essa tradição de acordos, de não enfrentamento quando a situação não é sustentável. Não é a questão da negociação, a questão da barganha. Muito bem, é um Estado tampão, não existe ideia de Estado-nação, foi criado como Estado-nação pelo quê? Pelos ingleses. Né? Nós temos aí a invasão inglesa, 1839 até 1919 os ingleses saem, por quê? Porque não havia mais Império Russo. Nós temos de 1917 ali a Revolução Russa, os ingleses, os britânicos disseram, bom, nós não precisamos mais ficar aqui, né? E aí nós temos um período de monarquia até chegarmos à República, e a partir de 79 nós temos aí a invasão soviética, e aí temos, a gente confunde muito o Talibã com os Mujahidin, né? Os Mujahidin acabam depois sendo derrotados, né?
E nós temos os talibãs. Quem são os talibãs? A maioria deles são órfãos. Né? Órfãos durante o período, durante a guerra, né, com os soviéticos, nos quais os tchetchenos lutam e aprendem a lutar contra os mujiques, e aí agora se voltam contra os russos. Nesse conflito, nessa luta, nós temos muitas pessoas que foram mortas. Eu vou daqui fazer o levantamento de todo do número de mortes, etc. Com armas o quê? Da Arábia Saudita, do Paquistão, né, dos Estados Unidos e até mesmo da China. Não adianta falar que são os Estados Unidos forneceram armas para os mujahidin. Não, né, temos todo... Por quê? Porque temos as fronteiras aí da China, né, e temos o Paquistão, que é uma fronteira extremamente porosa. E aí esses órfãos eles vão se deslocar para o Afeganistão e ali eles vão ser o quê? Educados dentro do quê? De seminários, né, islâmicos, né, da religião islâmica, e aí se transformam em estudantes, né, e eles que vão depois voltar-se contra os mujahidin e vão chegar ao poder, e aí temos o período do domínio que vai ser desbaratado pelos Estados Unidos depois do ataque às Torres Gêmeas, que não tem nada a ver com o Afeganistão, porque o Bin Laden, né, Osama Bin Laden, era um sujeito nascido na Arábia Saudita. E ele estava preparando esse pessoal todo no Sudão, mas, claro, estava sendo o quê? Estava sendo hóspede dos... eu não vou permitir, né, que entrasse mais pessoas, já está tarde, já deixei de permitir algumas outras pessoas, eu sinto muito, porque eu gostaria que todos entrassem. Então, o que eu estava dizendo, que ele era hóspede, e mais ou menos aconteceu o que aconteceu com a eclosão da Primeira Guerra Mundial. Não houve meio de extraditar Osama Bin Laden, e aí houve o quê? A invasão do Afeganistão. Concomitantemente, nós temos aí a situação do Iraque. E aí envolve o quê? Bom, nós temos aí a questão, primeiro, das fronteiras. Nós temos a questão do quê? De uma leitura do Alcorão, que é uma leitura determinada. E temos o quê? Quais são, além do cenário, nós temos os atores. Nós temos aí os talibãs, mas temos o quê? Nós temos os senhores da guerra e temos o quê? Nós temos a Aliança do Norte. Muitos se unem para depois lutar contra os Estados Unidos depois que houve a ocupação. De tal forma que eu sempre disse para os meus alunos, o único local mais ou menos seguro do Afeganistão era Cabul. Se saísse de Cabul, o sujeito era sequestrado ou acontecia alguma coisa com ele. Tudo bem? Quem estava lá? Não estavam só os Estados Unidos, estava o quê? Estava a OTAN, ou a NATO. Morreram 54 italianos, entre soldados, carabinieri e pessoas assim, auxiliares, né? Que não é pouca coisa. Então, eu vou fazer aqui um levantamento. Depois de 20 anos, foram gastos 145 bilhões de dólares. 780 bilhões de reais. Isso são todos dados dos jornais aí que eu fui lendo, Newsweek, Economist, Corriere della Sera, o Liberation, o idioma que eu conheço, o País, né? Aqui o BBC em português, né? O mundo comprometeu no país centro-asiático 2,2 trilhões de dólares. Mais de um ano do PIB brasileiro. Custo de guerra estima 241 mil total de mortos no conflito. 241 mil total de mortos. Nada menos do que 11 relatórios do Inspetor-Geral pela Reconstrução do Afeganistão, o SIGA, sigla em inglês, uma figura criada em 2008 pelo Congresso dos Estados Unidos, constataram esses relatórios as falhas no país centro-asiático, entre elas a impaciência política quanto ao longo prazo, né, de resolução da situação, resolvida através do que? De crescentes injeções de recursos e a insuficiência de sinergia
das diferentes agências dos Estados Unidos envolvidas na operação. São buracos pelos quais sumiram bilhões de dólares. Mas o verdadeiro poço sem fundo é a corrupção. A gente sempre fala, bom, corrupção é uma maneira de a gente interpretar. A gente fala aqui, não é a questão, o Gessé de Souza, não é a questão da corrupção, a questão aqui vem do Brasil colônia, a escravidão, vem aí do Brasil império até a abolição. E depois, né, temos também essa questão que devemos levar em conta, que já em 2010 tragava 25% do PIB nacional. O incessante maná de ajuda internacional contribuiu para solapar ainda mais os frágeis alicerces do país, segundo muitos analistas. Um deles acabou de morrer faz 2 ou 3 semanas, Estrada, Dino Estrada, que fundou uma ONG chamada, ONG chamada Emergency. Ele diz o seguinte: se tivessem gasto todo esse dinheiro para reconstruir o país, o Afeganistão teria se tornado uma Suíça. O problema é o quê? O conflito, a guerra. E dentro de uma guerra há sempre mentira. Há sempre a mentira. Tudo bem? Então, a chamada... O que aconteceu? Solapar ainda mais os frágeis alicerces do país, segundo muitos analistas. Não só para criar a chamada fadiga de ajuda, essa espécie de teto paralisante provocado pelo bombardeio maciço de dinheiro, e que limitou ou mesmo jogou por terra os esforços. Também por engordar as contas bancárias abertas em Dubai. Por quê? Por caciques afegãos, como denunciou em 2019 John F. Sopko, inspetor-geral designado por Barack Obama em 2012. Os Estados Unidos e seus parceiros gastaram muito e muito rápido, numa economia muito pequena, com pouquíssima supervisão, né? Esse inspetor, né, o John Sopko, inspetor, escreveu na época: fizemos vista grossa ou simplesmente não nos pusemos a par da regularidade que boa parte do dinheiro ia embora em pagamentos por baixo do pano, subornos e contas em Dubai. O próprio presidente Ashraf Ghani teve que desmentir nessa semana que tenha fugido, que fugiu do Afeganistão com 160 milhões de dólares. Sopko apresentou sua última avaliação em 30 de julho, depois de 20 anos e 145 bilhões de dólares, 780 bilhões de reais, tentando reconstruir o Afeganistão. O governo dos Estados Unidos tem muitas lições a aprender para salvar vidas e evitar desperdícios, fraudes e abusos no Afeganistão, em futuras missões de reconstrução em outras partes do mundo. O mundo comprometeu no país centro-asiático 2,2 bilhões de dólares, mais do que um ano do PIB brasileiro, como eu já disse. Hoje parecem investimento a fundo perdido, para não falar na vida de dezenas de milhares de pessoas afegãs e estrangeiras. O projeto, os cursos de guerra, a Universidade de Brown estima que foram 240 mil o total de mortos no conflito. O Arquivo de Segurança Nacional, o ASN, né, uma ONG ligada à Universidade George Washington, revela enquanto o Paquistão ofereceu abrigo aos talibãs, Talibã mantinha relações preferenciais com Washington. Havia corrupção na cúpula afegã que aumentava a insurgência dos talibãs. Os Estados Unidos evacuaram quase 28 mil pessoas desde 14 de agosto, incluindo 11 mil no fim de 2021 e 2022, de agosto, no fim da semana, entre as quais havia cidadãos da OTAN e afegãos colaboradores. Os soviéticos, por sua vez, né, eu não vou permitir que entre, desculpe, eu vou negar aqui. Os soviéticos gastaram cerca de 2 bilhões de dólares por ano no Afeganistão.
né, durante o período que vai de 2000, que foi durante o período da guerra, né? E de 2010 a 2012, os Estados Unidos gastaram 100 bilhões por ano. A invasão russa foi a mais sangrenta de todas, deixando cerca de 1,5 milhões de mortos e cerca de 5 milhões de refugiados, com arma dos Estados Unidos, Paquistão, China, Irã e Arábia Saudita, como acabei de falar. Em meados de 2021, o Talibã possuía 70 mil a 100 mil combatentes. Uma década antes disso, tinha, né, 30 mil. Eu também não vou permitir, né? Desculpa. Eu gostaria, né? 30 mil combatentes. Exigência de grande soma de recursos internas como externas. O orçamento anual do grupo fundamentalista de 2010 em diante foi estimado em 400 milhões pela ONU, mas no final de 2018 as receitas aumentaram, alcançando cerca de 1,5 bilhões, conforme pesquisa da BBC. Rede financeira e sistema de taxação sofisticado das forças afegãs, né? John Nicholson, inspetor-geral do Afeganistão, né? Nós temos aí mais alguns dados. Alguns especialistas dizem que esse percentual é superestimado. O Talibã frequentemente nega envolvimento na indústria da droga e se orgulha de ter banido o cultivo do ópio por um período quando esteve no poder em 2000. A rede financeira do Talibã se estende para além das taxas cobradas do cultivo do ópio. Comerciantes pagam taxas sobre vários bens, incluindo combustível, né, material de construção para áreas controladas pelo grupo. Depois de derrubar o governo civil afegão, o Talibã passou a controlar todas as principais rotas do país, bem como postos de passagem na fronteira, criando mais fontes de recursos sobre importações e exportações. A quantidade significativa de dinheiro do Ocidente também acabou não intencionalmente caindo nos bolsos dos afegãos. O Talibã taxou obra de desenvolvimento de infraestrutura, incluindo construção de rodovias, escolas, hospitais, financiadas com dinheiro do Ocidente. Milhões de dólares por ano cobraram taxas para caminhoneiros que levaram suprimentos às forças internacionais localizadas em diferentes partes do país. Tudo bem? Muito dinheiro feito pelo Talibã veio por meio de serviços prestados ao governo afegão. O chefe da companhia de eletricidade do Afeganistão ganhava mais de 2 milhões por ano cobrando taxa de eletricidade de consumidores em diferentes partes do país. Então, primeiro eu pensei no cenário, depois nos atores, depois a ideia seria a correlação de forças, depois a análise de estrutura e conjuntura. O professor Davi Magalhães fez uma análise de conjuntura, mas resgatando ali as correntes conservadoras de direita, radicais, né? Essa ideia de, por exemplo, Steve Bannon, Taylor, que ele falou de substituição étnica. Nós temos aí os programas da Repórter Inquesta, o Presa Direta, que fala sobre o Julian Assad, né? Que agora em outubro vai ser julgado, né? Que vai, a ideia de extraditá-lo para os Estados Unidos, hoje em dia ele se encontra na Inglaterra. Todos denunciaram, né? Foi a denúncia. Houve a denúncia ali do assassinato dos repórteres da Reuters e tem toda a situação ali de Guantánamo e de Abu Ghraib. Então, nós temos aí recursos gerados diretamente do conflito. O que o Dino Strada diz é exatamente isso. Dentro dessa guerra, há toda essa mentira. Cada vez que o Talibã captura um posto militar ou um centro urbano, ele esvazia a tesouraria, toma as armas, assim como os carros e veículos armados. Há um conluio ali, né, que de forma que esses recursos, de fato, não chegam. E houve muitos gastos o quê? Gerados pela ideia da guerra, no Iraque, né, e no Afeganistão, né? Por exemplo, a questão da mineração. O Afeganistão é um rico, apesar de ser uma região desértica, falta de água, no máximo ali nós temos o trigo, o arroz, né? Um pouquinho de milho, passa, existe ali um rio. O Afeganistão é rico em minerais e pedras preciosas, boa parte ainda inexplorada, com resultados de anos e anos de conflito armado.
a indústria mineradora do Afeganistão produz cerca de 1 bilhão por ano. A maior parte da extração é a pesquisa, né, em escala ou em pequena escala ou ilegal. O Talibã assumiu o controle de áreas de mineração e extorquiu dinheiro de operações de mineração legais e ilegais. Em relatório de 2014, o time de monitoramento das sanções e suporte analítico da ONU disse que o Talibã recebeu mais de 10 milhões por ano de dólares de 25 a 30 operações ilegais de mineração da província de Helmand, no sul do país. O que eu quero dizer é o seguinte, é um pequeno país, né, importante hoje em dia para a China, por causa dos ali dos uigures, né? É importante ali para a Rússia, porque ali nós temos os dois aliados, o Tajiquistão, os três, né? O Uzbequistão e o Turcomenistão. É importante para o Irã, mas no Afeganistão temos apenas 20% de xiitas, né? E é importante principalmente para o Afeganistão, para o Paquistão. Por quê? Porque nós temos um conflito com a Índia. E aí é um estímulo para o radicalismo, porque nós temos a situação da Caxemira. E mais, nós temos as duas potências aí atômicas, né? Então, o Paquistão e a Índia. E temos a situação do quê? Do conflito que envolve a China. Porque a Índia e a China em conflito aonde? No Butão e no Nepal. Tudo bem? Então, o que vai acontecer? Saindo os norte-americanos, deixando lá os talibãs, não tem só a questão das mulheres, porque o Dino Strada diz assim, para as mulheres, é de que não é a questão da burca, deixa a questão da burca de lado, é a instrução, é a educação, para elas se libertarem. A questão básica ali dentro é a questão, vem lá desde do Reino Unido, depois vem ali com a situação da União Soviética, e depois vem agora com a questão ali dos Estados Unidos e da OTAN. Tudo bem? É, não é que eles sejam indivíduos voltados para a guerra, é que viveram essa situação, não é? E vivem uma situação terrível que as mulheres, as crianças, os idosos, aqueles que não estão de um lado nem do outro, aqueles que procuraram encontrar uma saída, que era sair do quê? De sair do país. Muitos e muitos estão nas fronteiras do Paquistão, são mais de 6 milhões. Então, o que você está se pensando? Quem vai ter que se arranjar ali é a Rússia, porque tem a questão ali da Chechênia. Quem tem que se resolver ali é a China, por causa ali da minoria muçulmana. Quem tem que se resolver é o Paquistão. Tem a ideia do quê? Evitar o extremismo, o radicalismo, ou o quê? O fundamentalismo. Mas como é que o Paquistão pode sair dessa situação? Por incrível que possa parecer aqui entre nós, é a seguinte, ele só pode sair dessa situação se chamar atenção para ele. Se chamar atenção para ele. Até mesmo na ideia do quê? De uma nova ocupação. Porque não tem como. Como viver 32 milhões de pessoas, mais de 18 vivendo sem água, mais de 6 milhões vivendo ali no Paquistão, na fronteira, vivendo em situações terríveis? Qual é a situação do Paquistão? Né? E nós temos aí a situação do Iêmen, do Sudão, né? Hoje em dia nós temos ali a situação da Argélia, temos a situação da Líbia, que a questão ali da Itália e dos imigrantes e dos navios e dos barcos que não chegam, que afundam. Nós temos a situação hoje em dia da Tunísia, houve um golpe de Estado na Tunísia, né? Então, a ideia de que a chamada Primavera Árabe, ela fracassou, né? A questão do Egito. Egito é uma ditadura. Foi eliminado o quê? A Irmandade Muçulmana. Tudo bem? E temos a situação do quê? O Davi falou da Turquia. A Turquia surge depois da Primeira Guerra Mundial como um Estado laico e hoje em dia cada vez mais se volta para o quê? Para a ideia da religiosidade. Nós temos aí o golpe, o contragolpe, o autogolpe, né? Gerado ali pelo atual presidente da Turquia. E os turcos, que ninguém fala aqui, na Itália os jornais ficam falando toda hora, até o Fábio falou, mamma il Turki, né? Os turcos estão interessados ali, sim, no Afeganistão. Não tem só a questão do Turcomenistão, tem uma minoria de origem turco-turcomena, né? Então, nós temos aí Rússia,
China, Paquistão, claramente, né? E o Irã. O Irã que tem que resolver a questão ali do Líbano, tem a questão aqui da Palestina e tem a questão do Iraque. Porque a maioria dos iraquenos são xiitas. E temos no sul do Líbano, a maioria ali, o Hezbollah, é ligada ao xiismo. Então, como resolver isso? Eu penso que a resolução seria aquela, que esses recursos de fato chegassem aonde deveriam chegar, que em vez de conflito se pensasse em desenvolvimento, em melhoria das condições de vida, na questão da água, na questão do cultivo, na questão da mineração, de evitar todos esses bloqueios no pagamento para que as coisas funcionem, né? E na ideia do quê? Numa ideia de não crescimento, mas de desenvolvimento. É o que falta para o mundo, não só para o Afeganistão, para o mundo inteiro. A ideia do meio ambiente e do desenvolvimento, né? Ou senão o quê? Aquilo que eu estava falando aqui em casa. Ou senão deixar ali abandonado, mas deixar ali abandonado o pessoal que vai viver ali, vai viver como? Ainda que o Talibã possa ali, digamos assim, controlar, o que vai acontecer? Quais são as vias? A Rússia ofereceu pela televisão italiana disse isso, 2 portos para o Afeganistão. Agora, aonde? Na Índia, e ofereceu 1 porto também no Irã. A China disse o quê? A China diz, olha, vocês fiquem aí, nós queremos o quê? A Rota da Seda. A China disse o quê? Bom, enquanto vocês não mexerem aqui com os iugures, nós podemos pensar em vocês, porque nós estamos pensando o quê? Como os russos pensam em alguma coisa ligada à Eurásia, né? Tem toda essa discussão em torno da Eurásia, né? Tem, inclusive, o pessoal ligado ao Putin, né? E ligado a esses grupos de direita dos Estados Unidos, o Taylor, Steve Bannon e mais outras pessoas que se sabem ligados à Rússia. Tudo bem? Bom, pessoal, eu não estou falando nada aqui de explosivo para que as pessoas fiquem aqui entrando querendo me interromper. Eu estou falando simplesmente fazendo uma análise de conjuntura, mas eu não vou me voltar para analisar as linhas do conservadorismo, chamado populismo de direita, que não é meu estudo. Como eu fui professor de análise de conjuntura, simplesmente eu pensei o quê? Ao ler as notícias, ao assistir as reportagens, ao ver o que acontece com o Nepal, o que acontece com o Butão, o que acontece ali na fronteira entre a China e a Índia, o que significa tudo isso dentro de uma análise de política internacional, e onde o Brasil poderia se situar dentro disso? Né? Como o Brasil poderia pensar essa situação do Afeganistão? E mais, assistindo as entrevistas dos jornais italianos, um militar italiano, um general, diz assim, nós erramos, porque nós quisemos instituir a democracia no Afeganistão. E eles têm uma cultura completamente diferente. Não, nós estamos vendo aqui. Foi o quê? Foi a estratégia da guerra, foi a estratégia da corrupção, da fraude, né? Foi a estratégia do quê? Foi a estratégia de resolver rapidamente o problema, dessa coisa de gastar recursos. Como é que nós vamos resolver esse problema? Com dinheiro. Com dinheiro, com recursos, mas mal canalizados, mal orientados. É isso que eu gostaria de dizer, foi isso que eu pensei. Lembrando, o Fábio voltou-se para a Itália, para a ocupação italiana após a Segunda Guerra Mundial e a ocupação norte-americana, o Plano Marshall, coisa que o valha, todas as diferenças de divergências ali, monarquistas, republicano, republiquino. Na Itália não houve um tribunal, né, ali para combater o fascismo, como houve na Alemanha, de Nuremberg, e o professor Davi Magalhães, análise que vem lá desde os trotskistas até chegar ao governo Donald Trump, e antes disso, né, Ronald Reagan, Bush pai, Bush filho, e os atentados, a questão dos alienígenas. Quem são os alienígenas atuais? Onde se gasta o dinheiro? Onde se a indústria bélica? Hoje em dia não é mais a Guerra Fria.
a discussão hoje em dia é o quê? O terrorismo. É o terrorismo o quê? Árabe. É aqueles que se explodem, como disse o professor Davi Magalhães, pela leitura de autores, se explodem por uma leitura, talvez, enviesada do Alcorão, ou pela ideia da ocupação. Ocupação. A ideia de, mais do que do nacionalismo, mais a ideia da defesa da etnia, do clã, da tribo, da região, né? Das minorias, né? O pessoal ali do norte do Afeganistão, ninguém entra, nem os talibãs, a região do Bashir, né? Ninguém entra, mas aí o chefe, o líder dali já foi explodido. Houve ali uma entrada de um repórter que se fazia passar por uma televisão dinamarquesa e explodiu o sujeito ali, né? Mas o filho dele hoje em dia ocupa. E tem toda essa discussão em torno do quê? Dos direitos da mulher, dos direitos humanos, né, da questão racial, da questão, né, etc. e tal. Então, nós temos toda essa discussão envolvendo o Paquistão. Não, desculpe, o Afeganistão. Desculpem, eu aqui estou atropelando porque eu fiquei muito preocupado aqui com todas essas interrupções. Nunca houve. Eu não vejo, assim, interesse. Nós estamos aqui analisando uma questão sob o ponto de vista do quê? De revistas, de documentos, de análise de autores, não é? de programas de TV, de programas, hoje em dia, muito programa, né? Utilizando online. Né? Nós estamos aqui analisando, e eu não estou aqui defendendo uma parte ou outra, eu estou querendo pensar o que levou a esse desastre, que é um desastre humanitário, terrível. Terrível, não é que a gente pense assim, bom, no Brasil nós temos essa situação, nós temos que pensar, sim, tudo bem, mas é um desastre humanitário que a gente tem que pensar, né? É muito fácil você pegar as coisas e ir embora e tchau, né? E o que você deixou ali, não é só armamento, você deixou pessoas ali numa situação não só de violência, mas de fome, de miséria, né? De falta de água, de recursos. É isso mais, né? Que o Dino Estrada sempre martelou, né? E manteve lá. Os hospitais lá com os médicos italianos foram mantidos. E ele agora estava curando aqueles que se explodiram, aqueles que foram explodidos, que foram mais de 80. Morreram 13 soldados americanos, morreram mais de 140, né, afegãs que estavam ali. E mais de 80 foram sendo curados pela Emergency. Eu falei para o Fábio, Emergency, né? A gente procura colaborar e junto com o Alto Comissariado, que eu trabalhei com o Alto Comissariado das Nações Unidas, que aqui no Brasil está ligado a Cáritas. A gente já fez trabalho juntos, quando eu trabalhava em São Paulo, quando eu lecionava na FMU. E o nosso coordenador era o professor Pedro Talara.